e joelhos dobrados em adoração. O tempo e os outros afazeres do dia perdem a sua importância. O encontro diário com Jesus na Eucaristia é um hábito há 3 anos na vida da jovem estudante. Tenho aprendido que é o momento em que eu vou entregar tudo que está dentro de mim, tudo aquilo que eu não posso resolver, mas que Deus pode resolver. Então a adoração diária, ela me lembra todos os dias que eu não sou capaz de resolver muitas coisas sozinhas, e que muitas coisas na minha vida eu preciso da presença de Deus, eu preciso que Deus me ajude a resolver. A adoração eucarística, bem como a procissão do Santíssimo Sacramento, nasceram há 8 séculos e são realizadas somente na Igreja Católica de rito latino. E a adoração é como se fosse uma missa continuada. Nós consagramos pão e vinho para comungar e temos uma reserva para as comunidades que necessitam, pessoas doentes. Enquanto essa reserva no tabernáculo não é comungada, ela merece nossa adoração porque o Senhor está ali. O verdadeiro segredo de adorar é adorar o Senhor na Eucaristia, preparando uma comunhão mais frutuosa. Esta devoção só é plena quando vivida sob a luz do mistério pascal, no verdadeiro sentido de ação de graças, pois é justamente o que significa a palavra Eucaristia. O termo grego Eucaristem refere-se às bênçãos judaicas proclamadas durante as refeições que recordam as obras de Deus, a criação, a redenção e a santificação. Na última ceia, antes de ser crucificado, Jesus instituiu o sacrifício eucarístico de seu corpo e sangue para perpetuar sua morte na cruz. Através dos séculos, este sacrifício tem sido celebrado nos altares de todo o mundo nas espécies do pão e do vinho. Mas por que Jesus escolheu o pão e o vinho para seu corpo e sangue? Parte da resposta está na tradição judaica, a qual Jesus deu novo significado. O pão lembra a colheita, a oferta das primeiras coisas que eram colhidas, dos ramos de trigo para Deus. E Jesus assume esse sentido bonito de pão, de colheita. Jesus é a primícia da nova aliança, o primeiro fruto. Jesus é também o pão da vida. Já o vinho remete a uma outra tradição das videiras, da fabricação dessa bebida, que lembra também o sangue dos cordeiros. Então há um simbolismo muito bonito. O teólogo e pregador do Papa explica que o mistério eucarístico pode reunir também outros significados devido à profundidade do sacramento. O pão é fruto do trabalho do homem, alimento que reúne as pessoas ao redor da mesa. Portanto, é sinal de comunhão. Não serve somente para matar a fome, mas é um sinal evidente de unidade. O vinho, na experiência humana, é também símbolo de joia. Brindar. O vinho é símbolo de alegria, é usado para festejar. A Bíblia mesmo diz, o pão sustenta o vigor do homem e o vinho dá alegria ao seu coração. Jesus instituiu a Eucaristia em forma de banquete, um banquete nupcial. E, de fato, Jesus ha voluto instituir a Eucaristia sotto forma de um banquete, lo chiama anzi il banchetto nuziale. Outra pergunta surge, por que então ao invés do pão se usa a hóstia nas celebrações? O especialista em liturgia explica que a utilização do pão ázimo pode ser feita normalmente e que o uso da hóstia só é feito pela Igreja Católica de rito latino. É um sinal justamente pastoral, pela prática pastoral, né, que diante da dificuldade ou do tempo que se gasta para partir do pão, né? Então hoje se utiliza a hóstia, né, a partícula. Mais do que compreensão, a Igreja chama a fé neste grande mistério, pois nele Cristo cumpre a promessa: eu estarei sempre convosco até o fim do mundo.